Fala família, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo em paz, tudo tranquilo. Hoje eu trago para vocês mais um vídeo falando a respeito da cidade de Juazeiro, aqui no norte da Bahia. Essa cidade que é uma das grandes cidades maiores do interior do Nordeste, com população de mais de 218 mil habitantes. E essa cidade tem se desenvolvido bastante, principalmente ao longo do Rio São Francisco, juntamente com a cidade de Petrolina, no estado do Pernambuco. Ela já faz divisa com Petrolina, a única divisão é exatamente o Rio São Francisco, né? E elas duas formam o maior aglomerado populacional do Nordeste, com mais de 570 mil habitantes, e tem um dos grandes e maiores cearas do Brasil. É, nessa cidade tem uma agricultura totalmente irrigada, com plantações de uva, melão, melancia e outras frutas maravilhosas. Grandes empreendedores de fora do Brasil têm investido bastante na cidade de Juazeiro e Petrolina, e essas duas cidades têm se destacado bastante em todos os sentidos, né? Com certeza nós aqui da região sul já chupamos manga daí da região do Juazeiro, melancia, melão. Então ela exporta, importa o Brasil inteiro, também exporta para fora também do Brasil. E Juazeiro tem um PIB anual de mais de 4 bilhões. É isso mesmo. Essa cidade tem se desenvolvido bastante. E nós temos que aprender muito, principalmente nós que moramos aqui na região sul, onde chove bastante e lá a chuva é escassa, mas eles usam a irrigação do Rio São Francisco para as grandes plantações, e hoje é uma das grandes produtoras de frutos tropicais do Brasil. Tem se destacado bastante, tem empregado muitas pessoas, e a gente percebe isso através do aumento populacional da cidade de Juazeiro. Essa cidade tem se destacado bastante no âmbito educacional, grandes faculdades públicas, privadas. Na saúde tem se desenvolvido bastante, com um dos grandes hospitais da cidade. E como a gente sabe, sempre uma cidade maior sempre recebe população das cidades menores, onde que a medicina, onde a educação é um pouco escassa. Então, o Juazeiro, juntamente com Petrolina, no estado do Pernambuco, essas duas cidades têm mostrado um grande avanço em todos os sentidos, tanto na educação quanto na saúde. Quero mandar um grande abraço aos novos inscritos aí. A Daiane Paz, aqui do Japumeri, juntamente com seu esposo Rodrigo, Japumirim. Temos também o Gilmar Alves, da cidade de Janaúba, a Dira Tavares aí também, nossa grande amiga, Lázaro Gardim, daqui da cidade de Ipiaú, o ciclista, grande abraço, Lázaro. Ana Cristina Bisso, da cidade de Ipiaú. Temos a Marileia Portillo, também de Belém do Pará, o Evanildo Oliveira, da cidade de Ipiaú, o Elis Quaresma, do Rio de Janeiro, a Rosimari Cerqueira, daqui de Piauí. Também o canal WFR na Estrada, grande abraço para você. Luiz Abrito, do Balneário Camboriú, Santa Catarina. O José Maria Rodrigues, aqui de Ipiaú. A Elisângela Lisboa, de São Paulo. A Adriana de Paula, daqui de Piauí. O Alisson Ribeiro, de Piauí. A Cris Loyola, nossa grande amiga aí da Alemanha. A Wilson Coelho, aqui de Piauí. O Iago Gomes, de Nova Serrana, Minas Gerais. E o Adriano Araújo, também da cidade de Piauí. Grande abraço a todos vocês e comente, curte aí os vídeos, compartilha com seus amigos se você gostou. Tem uma pessoa que você acha que vai gostar dos vídeos, compartilha, me ajude aí, e muito obrigado por tudo e um grande abraço, e vamos para o vídeo. Vocês ficam apaixonados com a cidade de Juazeiro.